nossa aula. Boa tarde, Alice. Boa tarde. Então, vamos começar? Vamos lá? Antes da gente começar, a gente vai voltar um pouquinho lá na tarefa de língua portuguesa de ontem, lá na página 38. Só para a gente corrigir uma tarefa lá no início, lá da página 38, tá? Que a gente precisa fazer uma correção lá. Então, vamos lá. Lá na primeira, tá? De número 13, atividade 13, tá? Tem lá. Eu viajo muito com minha família. Ele viaja muito com minha família. Então, tinha lá. Eu viajo. Ele viaja. Então, nós viajamos. Aí tá certo. Só que o restante da frase, ela tem que ser da forma como tá ali. Então, nós viajamos muito com minha família. Ontem nós usamos o nosso ali, mas é minha família, tá? Então, corrigindo ali, no lugar de nossa, colocando minha, com nossas famílias, tá ali, né? Então, nossas, corrigindo pela palavra. As Carlos ama Eu ser animal de botei estimação. Oi? Eu botei minha. Isso aí. Nós, a resposta correta, tá? É nós viajamos muito com minha família. Tá? Só corrigindo ali, Tia. tá? Pelo minha. Tia. Oi? Como tia? Oi? Como que é mesmo? Carlos ama ser o animal de estimação, o amarelo, Carlos ama seu animal de estimação e meus amigos amam seus animais de estimação. Então ali fica como? Se eu tô falando de Carlos. seus animais de estimação. Tá, eu vou trocar o Carlos e meus amigos por qual pronome? Eles. Isso aí. Eles amam seus animais de estimação. Tá? Sim. Então, Tá. agora nós vamos na nossa aula de ciências. Nós vamos lá na página de número 21 para a gente corrigir uma tarefa. Página 21, que é essa tarefa aqui, tá? Que vocês fizeram, que nós vamos corrigir para depois a gente ir para o próximo assunto. Então, nessa tarefa aí, tinha ali: substitua as imagens pelas palavras correspondentes e descubra a mensagem secreta. Então, vamos lá. Tinha ali. Então, as palavras que estavam ali, vocês tinham que repetir. Agora, onde que tinha o desenho, vocês tinham que trocar pela palavra, para ver qual era a mensagem que estava escrita ali. Então, vamos lá. Então, o vai repetir. Aí, isso aqui é o quê? Solo. Solo. Opa. Solo. Solo. Aí, eu vou continuar. É composto de fragmentos de rocha. Mais o quê? Restos E plantas e animais. mais o quê? Água e vento. Água Água e e ar. vento. Água e ar. Ah, tia, botei vento. É a Mas mesma agora. coisa? Não. Tá, então eu vou apagar e botar outra. Vento é o ar em movimento. Vamos lá.
Depois, a outra tarefa ali. Numere as frases de acordo com as etapas de formação do solo. Então, tem aqui 4 frases. Nós vamos colocar de acordo, né, com a sequência. Então, vamos lá. As rochas se fragmentam pela ação do calor, do frio, do vento e da água. Plantas maiores começam a se desenvolver no solo rico em nutrientes. Restos de plantas e animais se misturam aos fragmentos de rocha, formando o solo. Pequenas plantas se desenvolvem no local, quebrando as rochas em pedaços ainda menores. Tá. Qual que é a número 1? Qual que vocês colocaram aí número 1? Rochas se fragmentam pela ação do calor, do frio, do vento e da água. Isso aí. Então, aqui é número 1. Aí depois, o que que vai acontecer? Pequenas plantas se desenvolvem no local, quebrando as rochas em pedaços ainda menores. Isso aí. E o número 2. Tá. Depois que isso acontece, restos de plantas e animais se misturam aos fragmentos de rocha formando o solo. Uhum. Então, aqui é o número 3. E a outra, número 4. Então, ali ficou 1, 4, 3 e 2. Boa tarde, Cauã, que chegou depois. Mas quem que chegou depois? Alice já deu boa tarde, né, Alice? Então, vamos lá. Tia, em 2021 a gente já vai estar no 4º ano. Oi? Como que vai corrigir a atividade? Nós estamos corrigindo. Mas depois a gente vai olhar todo o material. Tem que guardar aí, tá? Uhum. Tá bom? Vamos lá. Observe os 3 tipos de solo representados nas imagens a seguir. Então, aqui, ó, tem 3 tipos de solo aqui. Depois, classifique-os de acordo com as suas características em arenoso, argiloso ou humífero. Então, como no texto, nas páginas anteriores, estava falando, né, o arenoso é aquele que tem uma proporção maior de areia, que são aqueles grãozinhos maiores, né, por onde a água passa mais facilmente. O argiloso é aquele que os grãozinhos, né, de solo da terra, eles são bem juntinhos, eles compactam. E ali, quando chove, a água, ela passa mais devagar, tá? Argila, porque tem argila, os grãozinhos dela são bem pequenininhos. E o solo humífero é aquele que tem nutrientes ali, matéria orgânica, com restos de animais mortos, né? Galhos, folhas que estão ali em decomposição. Geralmente é uma terra mais escura, né? Que tem bastante nutrientes ali e que pode ser encontrado minhocas, tá? Esse é o solo humífero, que é propício para fazer plantios, né? Jardinagem, que tem bastante nutriente ali para as plantas. E agora nós vamos classificar aqui. Essa primeira imagem ali, onde que tem aquele solo todo rachadinho ali, que tem uma plantinha só ali. Que solo é esse daí? Argiloso. Arenoso. Argiloso. Ele tem argila. Bastante argila. Esse segundo aqui? É o humífero. E o último aqui? Arenoso. Isso.
Agora virando a página. Marta, eu fiz essa. Isso aí, que era a tarefa da aula passada, né? A gente está fazendo só a correção hoje. Então, vamos lá. Marta e Horácio estão com algumas dúvidas sobre o tipo de solo mais adequado para suas plantações. E eu posso ler para a menininha? Ajude-os a esclarecê-las. Então, vai lá, leia para nós, Melissa. Quero plantar arroz. Eu preciso de um solo que fique bem encharcado. Em que tipo de solo devo plantar? Então tá. Como que a gente pode responder aqui? Ela quer um solo que fica bem encharcado com bastante. Qual que é? Argiloso. Argiloso. Isso aí, o solo argiloso, ele retém bastante água. Então, para plantar o arroz, né, é preciso ali que o solo fique bastante encharcado, que tenha bastante água, ficar bem molhado. Então, o solo mais propício ali é o solo que tem argila. É o solo argiloso. Agora tem o colega dela ali, né? O Horácio. Pode ler. Vou produzir trigo, soja e feijão em meu sítio e preciso de um solo rico em nutrientes. Qual solo é o melhor nesse caso? Humífero. Isso aí. É aquele que tem bastante nutrientes, então é o solo humífero. Agora nós vamos para o texto, tá? Então vamos lá. Posso ler? Bom, nós vamos lendo, fazendo uma leitura compartilhada. Então vou chamando um de cada vez. Enquanto isso, os outros microfones desligados. Vamos lá, para não dar problema ali. Vamos lá, tem mais microfone ligado. Aí, ok. Então pode começar, Sofia. Você estudou como o solo é formado e suas principais características. Agora vai conhecer como esse recurso é utilizado e as diferentes formas de vida que o habitam. Isso aí. A gente vai saber a utilidade, para que que ele é importante, tá? E nessa importância ali, né? Nós vamos também ver alguns animais, né, que habitam nesse tipo de lugar, tá? Nesses diferentes lugares, tá? A gente vai ver isso também, tá? Determinados solos para fazer o plantio, né? Será que todo solo que eu colocar uma determinada planta ali, ele vai conseguir sobreviver? Não. Nós vimos aqui, ó, que para o solo lá, a produção, para ter o cultivo do arroz, ele precisa de um solo argiloso, né? Que é onde que retém mais água. Outros aqui, ó, que citou o caso aqui do feijão, né? Da soja, do trigo, ele já vai precisar de um outro tipo de solo, que é aquele solo que tem mais nutrientes, que as plantas, né, através da sua raiz, ela vai conseguir retirar ali o alimento para que ela se desenvolva. Então, para cada tipo de planta, tem um determinado tipo de solo, tá? Então, vamos lá. Agora ali, uso do solo. Alice, gostaria de ler? Liga o microfone. Giovana, o seu microfone está ligado. Giovana e Raíssa, desliguem só um pouquinho para a gente ouvir a leitura da Alice. Obrigada. Ai, tia, nas duas fotos? Usos do solo. Logo acima um pouquinho. Sim.
É do solo que retiramos quase tudo. O que nos sustenta, ele proporciona nutrientes para as plantas que fazem parte de nossa alimentação e da alimentação de outros seres vivos. Isso aí. Então, as plantas, para se desenvolverem, elas precisam de um solo. O solo que vai, da onde que ela vai retirar os nutrientes? Ela vai retirar a água, que está ali também no solo, para ela poder se desenvolver, tá? E essas plantas, elas podem servir de alimentação para nós, seres humanos, né? E para outros animais. Então, ela é importante, tá? Então, ali nós temos ali, ó, o plantio de hortaliças para alimentação humana, né? Uma horta ali, onde que está sendo cultivada várias plantas ali, as diferentes plantas. E tem ali as vacas se alimentando do pasto. Tá? Mas ali, né, as plantas, nós utilizamos, das plantas que nós usamos para nossa alimentação, nós usamos diferentes partes delas, né? Algumas nós utilizamos os frutos, outras as folhas, algumas as raízes, outras as sementes, né? Outras o caule. Então, cada uma, nós utilizamos uma parte dela. Vamos lá. Virando a página agora, 23. Raíssa. A agricultura é responsável pela produção da maior parte dos alimentos consumidos diariamente pelas pessoas. Entretanto, para garantir boas condições do solo para o plantio, é evitar seu empobrecimento, são necessários alguns cuidados. Tá. Então, às vezes, o agricultor, ele vai lá, faz um monte, muitas vezes o plantio ali, e ali o solo ele vai perdendo algumas substâncias ali que são necessárias para as plantas. Então ali ele vai precisar, né, colocar alguns nutrientes naquele solo ali para as plantas se desenvolverem, tá? Então nós vamos ver adubação. Vamos lá. É, Giovana, gostaria de ler? Sim. Adubação consiste em acrescentar nutrientes a solos empobrecidos. O adubo pode ser natural, feito com esterco de animais e restos de vegetais, ou artificial, produzido em indústrias. Isso aí. Então, restos, por exemplo, assim, cascas de frutas, né, folhas, né, esterco de animais, né, no caso ali são as fezes das vacas, né, que elas se alimentam e depois aquilo ali, ela pode se decompor ali junto, fazer uma mistura junto das folhas, né, restos vegetais, né, e virar um esterco ali, né, um adubo ali natural. E tem um artificial, aquele que os agricultores, eles vão lá numa loja e vão comprar esse produto, né, e vão colocar junto do solo para que ele fique adubado. Tem essa substância para que as plantas possam se desenvolver. Então, tem duas formas. Tem o natural e o artificial. Então, o artificial é aquele que é comprado, que ele é produzido numa indústria. Vamos lá. Agora a gente vai ver o que é aração. Vamos lá. Arthur, gostaria de ler? Sim. Aração consiste em resolver o solo com o objetivo de arejá-lo e facilitar a retenção de água e o desenvolvimento das plantas. Nesse processo, podem ser utilizados enxadas ou arados, puxados por animais ou
tratores. Isso, como está mostrando a imagem ali. Então, ele vai formar, vai misturando, ele vai passando assim e vai revolvendo a terra, né? Cavando a terra e misturando ali, né? Restos de vegetação, tá? E ali vai misturando, vai cavando ali a terra, né? Para poder fazer o plantio. Vamos lá. Gostaria de ler, Cauã? Próximo parágrafo. Então, vamos lá. Irrigação. O que que é irrigar? Água para molhar as plantas. Vamos lá, Cauã tá lendo. Vamos desligar aí o microfone só um pouquinho. Isso aí, é molhar. A água é conduzida por canais até a área do plantio. Isso aí. É o que tá mostrando a imagem aqui, ó. Né? É uma forma de molhar, né, as plantas ali. Ele é retirada a água de um lago, de um poço, de um rio, né? E ali vai ser canalizada até chegar, passar por canos, até chegar lá onde que tem a plantação. E aí vai molhar, tá? Vamos lá. Drenagem. Próximo parágrafo. Quem gostaria de ler agora? Lavínia? Sim, mas peraí. Último, aqui embaixo, drenagem. Drenagem, tá. Drenagem, técnica utilizada em solos muito, muito úmidos, pois controla o excesso de água, pode ser feita por meio das construções, por meio da construção de valas ou da instalação de tubos, pelos quais ocorre o escoamento de água. Isso aí. Então, aqui é onde que o solo tem muita água, né? E aí eles precisam utilizar esse local. Então, eles precisam retirar a água que tem ali. Então, o que que eles vão fazer? Eles vão cavar, fazer umas valas, né? Por onde que a água ela vai sair. Ou senão, eles vão colocar ali canos para que a água, que o solo, né? Para que essa água seja retirada dessa parte do solo. E ali o solo ser utilizado. Aqui, ó, tem um exemplo aqui, ó. Tá vendo, ó, o terreno. Aí eles cavaram essas valas aqui. A água, ela vai percorrer por aqui. E o solo, ele vai ficar com uma quantidade menor de água. E vai drenar. Próxima página, 24. A gente vai fazer a página 25? Tia, eu não li ainda. Então, leia. Vai lá. Tá. É essa daqui, olha. Rotação de culturas. Rotação de culturas. Técnica de plantio que intercala diferentes plantações. Por exemplo, em um ano planta-se milho e no outro soja. Essa técnica havia ou evita o empobrecimento do solo. Isso aí. Então, lá na área rural, né, a pessoa que vai fazer um plantio lá, essa técnica ali de rotação de cultura, o que que acontece? Por exemplo, ele planta lá num determinado local, lá no sítio dele, na fazenda, faz uma plantação de milho.
E ali, né, depois que ele plantou, colheu o milho, na próxima vez que ele for utilizar o solo, ele já não vai mais plantar o milho, ele vai plantar, fazer um outro tipo de plantio. Então, ele vai fazer a rotação de cultura, tá? Ele vai intercalando, tá? Vamos lá. Saiba mais. Agroflorestas. Giovana, gostaria de começar a leitura? Sim. Então, pode começar. No Brasil e no mundo, é comum os alimentos serem produzidos em grandes campos de plantação de um único tipo de vegetal, como o trigo e a soja. Esse tipo de plantio é chamado de monocultura e é bastante agressivo à natureza, pois empobrece e contamina o solo devido à utilização de agrotóxicos. Isso aí. Então, ali, monocultura, né? Mono, tá falando que é um tipo de cultura só, né? Então, ali fala ali, ó, nos campos de plantação de um único tipo de vegetal, como trigo e soja. Esse tipo de plantio é chamado de monocultura. Então, todo ano, toda época de plantar, ele vai plantar somente aquele tipo de alimento ali, né? De vegetal. Então, o solo, ele vai ficando pobre de nutrientes. E ali, o que precisa ser feito? Ele vai usar, né, adubação, ele vai ter que suprir a falta de nutrientes daquele solo ali com uma adubação, né? E o que causa isso tudo? É, o uso de agrotóxicos, né, também pode ser uma das causas, e um único tipo de cultura, tá? Então, precisa sempre, para o solo não ficar tão pobre, né? Ele precisa fazer o quê? A rotação de cultura. Mas em alguns lugares, determinadas fazendas, quando tem uma extensão de terra muito grande, o que acontece? Eles vão optar por um tipo de cultura, né? Um tipo de plantio. Por exemplo, aquela fazenda ali produz arroz. Então, todo ano ela tem uma produção de arroz. Então, ali, né, o solo, ele precisa de uma adubação, porque ele vai ficando com o tempo, a cultura ali, somente um tipo de plantio, vai retirar todos os nutrientes e vai chegar um ponto que as plantas não vão se desenvolver. Um solo que só faz o plantio de feijão, tá? Um ano é de uma forma, para o próximo plantio ele vai ter que adubar aquele solo ali, né? Porque ele vai se tornando empobrecido, tá? Próximo parágrafo, Raíssa. Entretanto, tá desligado, Raíssa. Oi? Eu posso? Raíssa tá lendo, só um minutinho. Entretanto, existe um sistema de plantio chamado de agrofloresta, que possibilita o cultivo de alimentos sem agredir a natureza. Esse sistema combina o plantio de árvores e culturas agrícolas em um mesmo espaço. Isso aí, que são as culturas que eles fazem ali. No mesmo plantio, eles fazem um local aqui por um tipo de plantio e aqui outro. Por exemplo, nas fazendas que tem a produção de cacau aqui de Linhares, algumas delas fazem o plantio aonde? Aonde que tem umas árvores grandes, né? Para não destruir as árvores. Então, eles fazem o plantio ali como se fossem associados, né? Eles têm várias árvores, né? E fazem ali o plantio também do cacau. É, algumas fazendas plantam mamão com café, né? Então, vamos lá.
Terceiro parágrafo ali. Observe a seguir um exemplo de agrofloresta, né? É o plantio de algumas, algumas culturas, né? No meio das árvores ali, sem destruir. Vai lá, vai, Melissa. Tá. Como na agroflorestas, há um grande variadas de plantas. Variedade de plantas diferentes. Animais ocupam esse ambiente, mantendo-o equilibrado. Com isso, menos pragas surgem nas plantações e não há a necessidade de utilizar agrotóxicos. Além disso, o solo está sempre coberto por plantas e matéria orgânica. E o que garante sua nutrição, desgastando o uso de adubo. Isso aí. Então, o que que acontece? As árvores vão caindo, as folhas ali, elas vão se decompondo. Então, ali vai virando o quê? Uma matéria orgânica. Então, o solo ali, ele também vai ficar adubado. Então, com isso, não precisa fazer uso de agrotóxico, né, para matar os insetos que vão destruir a plantação. Então, com isso, o solo também, ele fica mais fértil, né? Não precisando ali, né, descartando, né? Quer dizer que ele não precisa fazer uso de adubação, tá? Se você fosse produzir alimentos, que sistema de plantio utilizaria? O da monocultura ou do agrofloresta? Agrofloresta. Por que, Sofia? Porque eu ia plantar um monte de alimentos. Isso aí. Mas o quê? Além de ter essa variedade de alimentos ali, o que mais poderia? Plantas. De benefício. Gente, só coloquei isso porque não tinha espaço para colocar mais. Ah, então não vamos lá. Além disso, no meio ambiente. Ele não estaria agredindo o meio ambiente, isso aí. Mas o quê? E os alimentos, tá? Se eu não vou usar o agrotóxico, será que os alimentos eles vão ser mais saudáveis ou não? Mais saudáveis. Isso aí. Então, ali, vocês vão escrever ali embaixo ali que tipo, né? Que sistema de plantio que vocês escolheriam? E por quê? Escrevendo ali. Ele vai causar menos danos ao solo, né? Quem optar pelo agrofloresta ali, né? Ele não prejudica o solo, né? Os alimentos vão estar de que forma? Enquanto vocês estão respondendo ali, eu vou fazer a chamada, tá ok? Alice tá ali. Arthur também. Giovana. Cauã. Lavínia. Matheus. Não. Melissa. Acabei. Raíssa e Sofia. Então vamos lá. Quem disse que acabou? Eu. O que que você respondeu, Melissa? Agroflorestas, porque eu vou plantar vários comidas, verduras
e escrevi isso, porque tipo, eu não tinha mais espaço. Certo? Tá. E o que que vai acontecer com... Tá. E o que que vai acontecer ali no... No meio ambiente ali, o solo ali, o que que vai acontecer? Se não cuidar direito? Hã? Ele não vai causar danos, né? Ao solo, né? Fala ali esse. Eu também coloquei. Tá, só um minutinho que eu vou ouvindo um de cada vez, tá? Vamos lá, ali esse. Eu não fiz ainda. Não fez ainda, não? Então tá, então vai pensando ali, que depois eu vou lá e vou voltar. Vai, Giovana. O agrofloresta, porque não prejudica o solo. Então vamos lá, Raíssa. Não acabei ainda. Não, vai lá, Lavínia, você escreveu? Mentira. Então, vamos lá. Giovana, desliga só um pouquinho o microfone ali, o seu... Obrigada. Vai, Lavínia. Agroflorestas. Por quê? Por quê? Não estraga o solo. E mais o quê? Peraí. Pode ser acrescentado mais alguma coisa aí? Arthur? Eu sei, tio, que pode acrescentar. Eu botei as florestas, porque não mata as plantas. Não mata as plantas. Você não vai utilizar tanto o agrotóxico. Você não vai utilizar, descarta, né? Lá o uso de agrotóxico, né? Não há necessidade de se usar agrotóxicos. Desculpa, que é meu passarinho, tá? Ah, tá. Vamos lá. Eu escutei um barulhinho aqui, pensei que fosse... mais quem gostaria de ler? Alice? Cauã, respondeu? Tia, já tô quase acabando. Tá. Então, agrofloresta, né, possibilita o cultivo de alimentos sem agredir a natureza. Tá? O cultivo da agrofloresta é esse. Esse sistema combina o plantio de árvores e culturas, né, o plantio, né, que a gente possa fazer ali, né? Tudo no mesmo espaço. É como se fosse um consórcio, né? Todos juntos ali. Pronto. E ali não vai precisar fazer o uso, né? Não há necessidade de se utilizar os agrotóxicos, né? Pronto. Bem. Tia, já acabei. Tá, a próxima tarefa que vocês vão ter, tá, vai ser para amanhã, né, dia 24/9, que vocês vão ter a outra tarefa de ciências. Então, pronto lá para eu explicar? A tarefa muda a página. Foi? Vamos lá? Nós vamos ler agora, vocês vão ler agora o texto, tá? Do Solo Tem Vida. Eu vou só fazer um comentário, depois vocês vão ler ali. Então, ali no solo, tá? Na terra, né? Pode ser abrigo de certos animais, né? Que eles vão cavar ali para se proteger dos predadores. Uns vão ali construir sua moradia, vão ter os filhotinhos ali. Né? Outros sobrevivem enterrados ali ao solo, né? Tem alguns animais que eles sobrevivem ali, né? Na terra. Então, ali... Oi? Nós temos um texto ali falando de alguns, né, seres vivos que
precisam do solo ali, né, como abrigo, lugar onde que eles vão morar. Depois que vocês lerem esse texto, tá? Vocês têm uma atividade para realizar na página 26 e 27. Nessa atividade aqui, vocês vão precisar recortar, né, lá do material de apoio, tá? Para poder colar nessa página aqui, nessas páginas aqui, tá? Na página 26 e 27. Então, vocês precisam lá, ó. Você aprendeu que o solo abriga muita vida. Vamos analisar? Recorte as imagens dos animais presentes no material de apoio e cole-as nos locais do solo em que esses seres vivos geralmente são encontrados. Então, vocês vão lá no final do livro de vocês, tá? Tem aqui, ó, 26 e 27. Vocês vão recortar esse daqui e vão vir aqui, né? Primeiro tem que ler o texto. E depois, de acordo eu com... Eu já li, tia. Isso aí. Vocês vão colar aqui aonde que esses animais, eles geralmente são encontrados. Certo? Sim. Então, primeiro vocês vão ler o texto da página 25. Depois vocês vão fazer essa colagem aqui. Lá no material de apoio tem as imagens para vocês fazerem um recorte. Certo? Então, ó. Um beijo. Até amanhã. Tchau, tia. Tchau, beijo. Tchau. Até amanhã. Até amanhã. Tchau, tia. Tchau. Tia, hoje tchau. É aniversário do meu pai. Ah, Deus parabéns a ele. Tá? Tchau. Tchau.